Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, seja bem-vinda a mais um Espaço Feminino. Hoje nós vamos falar sobre algo bem interessante, inclusive estou vivendo nesse momento, como voltar ao ritmo depois das férias. Porque férias é maravilhoso, né? A gente perde o horário, não tem hora para almoçar, não tem hora para dormir, pelo menos lá em casa é assim. E a gente faz coisas diferentes, se diverte um pouquinho mais, né? Sai da rotina. Mas e aí? Acabou as férias, como voltar para esse tempo aí que a gente vai ter que entrar de novo com tudo em ordem? É a hora da escola das crianças, o almoço, o trabalho, a correria do dia a dia. Eu tenho uma dica, com muita gratidão. Eu estou aqui com muita gratidão ao Senhor, muito feliz porque passamos esse ano, né? Estamos aqui, Deus nos deu a oportunidade de vida e isso é maravilhoso. Mas nós vamos bater um papo aqui com duas mulheres abençoadas, que é a Glaucier Nunes, que já é de casa, né, Glaucier? É. Seja bem-vinda a mais um Espaço Feminino. Obrigada pelo convite, sempre um prazer estar aqui, Luana. Deus te abençoe. Amém. E vamos também bater aqui um papo com a Daniele Barreto. Eu esqueci de falar, a Glaucier é psicopedagoga clínica, tá? E a Daniele é pedagoga, isso, né? Pedagoga e professora. Isso tudo mesmo. Bom? Tudo bem. Prazer estar aqui, obrigada pelo convite. Igualmente, Deus te abençoe, tá? Obrigada. E vamos ter também lá, na nossa área de artesanato, a Clarice Seixas, que é aromatizadora... Ela vai fazer. Não colocaram isso aqui a tua especialidade, você fala pra mim. Ela vai fazer um aromatizador de ambiente natural. Natural. Tudo bom? Você trabalha tudo com o quê? Eu sou osteopata. Ah. Eu trato do corpo, né? Das dores do corpo. Uhum. Mas o meu grande hobby é fazer cosmética natural. Falei, hoje virou um laboratório ali, né? Ah, sim. Hoje a gente vai aprender a extrair o princípio ativo das plantas para poder fazer um spray de ambiente. Legal. E faz toda a diferença na nossa casa, faz, né? Chegar em casa com a casa perfumada é totalmente faz diferente, né? A gente entra e ainda mais assim, sendo assim, mais natural, né? Como ele você é totalmente vai fazer natural. É. Melhor ainda, porque não agride o ambiente, né? E pronto. Então, tá aí. A gente vai aprender daqui a pouquinho com ela, com a Clarice. Mas eu quero entrar aqui nesse assunto. Como é que é? Depois desses momentos que viajamos, né? Sim. Que é tão gostoso. Sim. As crianças ficam mais em casa, os filhos ficam mais em casa. De repente você faz alguma coisa diferente na sua cidade mesmo. Vai pra praia. Outros se aventuram fora do país. Aí tem que voltar àquela realidade da rotina. Como voltar a esse ritmo? Então, é uma coisa bem interessante falar sobre esse tema, né? Porque a gente observa muito essa questão de como que as pessoas têm gerenciado o seu tempo. É, e aí, no final do ano, sempre a gente cria aquela expectativa. Agora eu vou ficar em férias, vou estar em casa, ter mais tempo, vou organizar, fazer várias coisas. E aí vai chegando esse finalzinho, não fiz nada, né? O armário que eu planejei arrumar, essas coisas todas, já todo mundo fez isso, porque eu fiz isso lá em casa. Né? Gente, eu falei, tem que colocar as coisas em ordem. É, né? E agora vamos voltar. E aí, dentro de todo esse, do que a gente tem vivido muito, Luana, de falar sobre gerenciamento de tempos, de organização, de organizar a própria vida, eu acho que torna-se um ótimo momento para que a gente possa sentar com os nossos filhos e mostrar a eles como gerenciar melhor o tempo e daí ter a experiência para a vida. Uhum. Por que a gente não faz esse convite para que as pessoas comecem a organizar já todas as tarefas dentro do ano, um planejamento, incluindo as crianças, uhum, né? Não sei se vocês têm percebido, dentro da área da educação também, propriamente dito, que as pessoas elas têm cada vez menos ideias do que fazer com as crianças nas férias. É verdade. As famílias parecem assim, eles ficam entediados, não têm muitas coisas para oferecer. De pensarmos que nós poderíamos mostrar às crianças que quanto menos temos para fazer fora da casa e curtir mais esse ambiente, melhor vai ser, ou talvez menor será,
essa angústia de ter que voltar à rotina, né? Porque se a gente comparar o que é essa rotina que a gente está retornando e como que está sendo o planejamento com os nossos filhos das coisas que eles precisam agora encarar, para não encarar como uma coisa ruim. Uhum. E aí as férias ficam sendo a boa, né? A parte melhor da vida. A gente sabe que é o descanso. Bom, é. E aí a gente começa a encarar como realmente recarregar as nossas energias e agora sentar. Vamos ter os materiais de escola para organizar, as tarefas do dia a dia, mostrar para eles que eles serão capazes de vencer os desafios de 2018. Interessante você falar isso, porque lá em casa é assim, a Sara faz aniversário em fevereiro, e o Samuel também. E eles ficam numa expectativa que comece logo o ano. Você fala isso, né? Não é? Eles ficam vibrando, ah, eu quero que chegue logo o outro ano. É, e eles querem comemorar na escola, com os amigos. Com os amigos, essas coisas todas. E querem contar para os amigos como foi. Então, eu consigo compreender, porque também a gente vive, todos estamos nesse momento das novas expectativas, o que vai acontecer em 2018. Contudo, nesse momento também, que vivemos tantas vezes falar sobre gerenciamento de emoções, inteligência emocional, dificuldade de gerenciamento das ansiedades, ser um momento imprescindível para ensinarmos nossos filhos como que fazemos isso. Sabe o que eu acho interessante você falando nessa questão da ansiedade? A gente vira o ano e já fica aquela expectativa. Eu quero muito que esse ano seja diferente, né? Quero muito que esse ano eu consiga muitas vitórias, muitas bênçãos, vai estar tudo certo e você começa a sonhar. Isso é bacana, entrar com esse, sabe, com essa... Acho que essa entrada de ano é bom por isso. A gente coloca uma ansiedade muito grande no novo ano, naquilo que está iniciando, né? E tenta fazer tudo que não fez no ano anterior, no ano seguinte. Então, assim, a gente já entra o ano com uma agenda meio que repleta de coisas que não fez no ano anterior, mas querendo dar conta no ano seguinte, né? No caso, 2018. Eu acho interessante que, na verdade, é só um dia após o outro, né? É. Mas a gente tem isso de... Eu acho bacana, eu fiquei pensando nesses dias, poxa, só um dia após o outro. Mas eu acho legal quando marca essa virada, porque a gente entra assim com mais esperança, né? Eu acho que tem que ter essa fé, essa força de vontade. Dias, pode ser, né? Porque a gente não... Todos os dias vai ser uma nova oportunidade. As pessoas gostam muito de botar aquelas frases no Face de são 365 dias, né? De novas oportunidades. Por que que hoje não são... Quantos minutos nós temos esse dia? A Daniela trabalha com educação infantil, e aí a gente entende que nós temos um grupo de mães agora com grandes expectativas, inserindo seus filhos nessa nova rotina, né? Uma mudança completamente, A expectativa de começar o ano, muitas, assim, vão iniciar seus filhos realmente, né? Não, elas vão entrar na adaptação, outras vão retornar. Anos, né? Isso. Os 2 anos, né? Já a Sara assumiu com 2,5 já entraram. Lá a gente recebe, na unidade que eu trabalho, a gente recebe com 2 anos. E aí eles vão até os 5 anos. Então, assim, elas ficam numa expectativa enorme, mais do que, às vezes, a própria criança... Né? Porque assim, aonde que eu vou deixar, com quem vai deixar, o que vai aprender, né? Coisa nesse sentido, assim. Será que vai cuidar direitinho? Será que como vai cuidar direitinho, né? Essa coisa toda. Mas assim, a gente entende que é uma etapa de recomeço mesmo, né? Recomeço pra gente, recomeço pros alunos antigos e começo para aqueles novos que vão ser inseridos, né? Agora na educação, né? No ensino. O primeiro filho é o mais difícil, né? Por exemplo, a Sara, ela ficou os 2 primeiros dias super animada, foi, nem me dava tchau. Mas aí criou depois, ela percebeu que ela ficava muito tempo longe de mim. Aí 2 semanas deu um drama, e aí depois se adaptou. Uma dica que me deixaram foi a professora, né? A coordenadora, ela disse assim, olha, quando você vier, você se despede bem da sua filha, diga pra ela que você vai voltar e vai buscar ela logo, logo. Mas também não fique, tipo, tchau! Meu amor, vai dar tudo certo. Desapega. E vai, vira as costas e vai embora. E por que isso é importante? A criança, você sabe a importância dela estar naquele ambiente. Ela ainda não compreendeu. E aí, se ela tá vendo a mãe, que é o ponto de segurança dela, se desesperar, ela pensa, nossa, isso tá ruim pra chorar, minha mãe. Né? Minha mãe não chora, normalmente, que tá chorando nesse momento, imagina deve ser horrível. O que imagina que vai acontecer comigo aqui dentro, né? E fica tanto tempo. Então, é importante que nós venhamos a passar os nossos filhos essa segurança. Nós estamos confiando nesse novo ambiente. É verdade. Né? Então, assim, voltar à nossa rotina, sendo inserindo novas atividades ou as anteriores, sendo reorganizadas, digamos assim,
assim, né, um novo planejamento, precisa ter toda essa, essa estrutura de quem vai fazer parte agora deste novo, dessa nova etapa e como que eu vou gerenciar as minhas emoções. Uhum. Isso é importante. Normal nesse novo, nesse período, né, essa, esse tempo maior de readaptação, né, de ao novo ritmo, né, o ritmo de antes, vamos dizer assim, não ao novo ritmo, mas ao ritmo de antes. Para todos, para os pais, para os alunos, para os responsáveis, né? Avós, muitas vezes. Os professores também, né? Os professores principalmente, assim, né? A gente vem numa batida, assim, meio que no finalzinho do ano, para dar conta de algumas coisas, né? Recorrido, né? Do finalzinho do ano. Mas aí entra em férias, dá aquele descanso, mas assim, tem que se preparar para receber esses novos alunos, esses novos pais, né? Uhum. A adaptação deles esse e tudo mais. Esse período do início, eles estão mais agitados, porque o que acontece? A Sara, agora ela vai começar pro segundo ano, né? E aí ela vai começar a ter prova, ela tá numa expectativa. Tá ansiosa. Né? E às vezes crianças, como você falou, de 5 anos, mudam pro... Muda. Né? Sai daquele prézinho, daquele kids, uhum, e vai... Elas estão ansiosas, muitas vezes chega aluno novo. Como é que fica? Fica mais agitada a sala? Bom, essa primeira semana, assim, né? A semana inicial realmente é um pouco mais agitada. Por quê? Eles querem contar fica suas experiências, também, né? Querem contar as novidades, o que aprenderam, onde foram, o que viajaram, né? Então, assim, o professor tem que estar preparado para isso. Então, nada melhor do que a própria escola, né, determinar um tempo e também receber bem esse professor. Uhum. O professor também está vindo de uma férias, de um período, uhum, de recesso, uhum, né? Então, precisa ser bem recebido, ter uma boa readaptação também a esse ambiente. Uhum. Então, quando ele é recebido na escola, com um período, né, uns 2 dias, para estar reformulando e planejando atividades prazerosas, criativas, dinâmicas, né, que trabalhem a sociabilidade. Então, assim, ele vai dar conta muito bem dessa agitação dessas crianças. Uhum. Porque o que as crianças querem nesse primeiro momento é socializar, né? É contar o que aprenderam, é saber a novidade do novo professor, uhum, né? É uma nova etapa, uma nova fase, um novo ano letivo. Sabe o que eu observo, Daniele? Que muitos pais deixam de levar o filho porque esse é o primeiro dia de aula, não é? Isso, outro ponto muito importante. Só que é complicado, né? Porque perde essa oportunidade da apresentação. A valorização é desde o primeiro dia. Desde o primeiro dia. Da conexão do primeiro dia. A primeira semana de aula é assim, uma semana primordial. Né? É ali que a gente vai começar a criar vínculos, né? Sentir confiança, né? O pai sentir confiança no professor que está ali, o aluno sentir confiança, o professor também precisa ter confiança nessa família, porque o trabalho tem que acontecer junto com as famílias, é mútuo, para dar certo, né? Então, assim, é uma semana de conquista de emoções. Já que é mais leve, é mais fácil, justamente, né? Você vai aos poucos. Eu me lembro muito bem dessa questão de você chegar na sala e ver o lugar que você vai sentar, isso, né? Porque tudo isso vai fazer com que você saiba o ambiente que você pertence. Com toda, né, certeza. E o professor tem a oportunidade ali de começar a fazer a diagnose das crianças, justamente, né? Quais as dificuldades, a defasagem, se essa criança está vindo, às vezes, de um novo estado, são crianças que mudam de endereço. Podem ficar mais, né, tímidas. É isso aí. Então, é muito importante o que foi colocado, de que desde a primeira semana, é importante que essa criança vá à escola. Uhum. Existem alguns impedimentos, mas se não tiver, né, que esteja ali desde o primeiro dia. Uhum. Porque tem toda uma programação da escola para receber essas crianças. Na segunda semana já tem esses grupos já estão meio que formados, né? E é mais difícil ainda essa adaptação. E a criança que perde essa primeira semana e chega depois, muitas vezes depois do recesso de carnaval, sim, ela fica um pouco perdida, vamos dizer assim. Todo mundo já, né, falando um com o outro, e se relacionando, e ela fica lá aquela isolada. Dificuldade de socializar, de se entrosar com o grupo, uhum, até mesmo com o professor, né? O que você falou foi certíssimo. Não tem impedimento, participa dessa primeira semana, as escolas preparam toda uma estrutura, né, para estar recebendo esses alunos. Então, assim, é muito gratificante ter todos lá. Estamos falando como voltar ao ritmo depois das férias. Então, não sai daí, daqui a pouco a gente volta com mais Espaço Feminino. Estamos falando hoje como voltar ao ritmo depois das férias.
Que assunto legal, né? Assim, porque tá todo mundo nesse ritmo mesmo em casa. Eu acho que você já pode até contar uma experiência pra gente. Quero deixar o nosso contato para você falar aqui com a gente, dar sua opinião, sugerir tema. De repente, quer participar do programa, está aqui no Rio de Janeiro, também vem dar o seu nome para cá, para a nossa produção, e você pode participar, vai ser uma benção ter você aqui com a gente. Antes de continuar esse bate-papo, queria convidar você para entrar lá no site da Boas Novas, www.boasnovas.tv. Lá você conhece toda a nossa programação, pode também se tornar um semeador aqui da Boas Novas. Os semeadores são aqueles que contribuem com a oração e também com ofertas que vão ajudar a Boas Novas a fazer a programação ficar ainda melhor, alcançar mais pessoas, né? A gente sabe que a gente está numa mudança tremenda, porque agora está tudo digital, então esse é o maior desafio da Boas Novas. Então eu quero convidar você para entrar lá, saber da nossa programação e tudo que passa aqui na Boas Novas. Sobretudo também entra no Facebook, entra lá no YouTube. No YouTube você consegue ver toda a nossa programação que vai lá para você assistir, rever e também compartilhar com seus amigos e familiares, tá? E tem o Espaço Feminino também lá no Facebook, né? E Instagram, a gente posta as fotos, o contato dos nossos convidados, para você também poder ter acesso a esses profissionais incríveis que vêm aqui. Bom, vamos continuar batendo esse papo. Eu queria saber, para essa questão da adaptação, as crianças têm mais dificuldade ou... O que vocês pensam a respeito disso? Dificuldade em adaptar as novas rotinas? Eu acho... Ou elas levam as coisas de uma forma mais leve? A gente que se preocupa tanto. As crianças, que eu acredito que elas consigam realmente, ficam na expectativa de que nós, que vamos gerenciar tudo isso, né, venhamos a ir monitorando. Essa dependência. Isso, né? Aí, eles precisam, né? E isso vai ser com toda certeza o que eles farão na sua vida adulta. Uhum. Então, se eu estou voltando à rotina e mostro para ele que não existe a importância de voltar na primeira semana de aula porque a professora não dá nada, eu não preciso chegar pontual porque o Brasil todo chega tarde. Então, né, ninguém chega na festa, no horário, ninguém precisa ser pontual, gente. Uhum. Ninguém é pontual. Então, se todas essas regras sociais eu começo a mostrar para o meu filho porque ele não precisa cumprir, são coisas que não são importantes, é fato que ele também terá dificuldade em acordar. E aí as mães já colocam, eu sou muito ruim, eu não funciono pela manhã, vou colocar à tarde. Talvez você realmente tenha uma questão metabólica que você não funcione pela manhã, diferente do seu filho. Então, não faça. E o contrário também é verdadeiro, né? O contrário. De repente, com toda certeza. Se o filho está indo mal na escola, isso tem muito problema se adaptar pela manhã. Será que ele não ficaria melhor à tarde? E aí a gente não pode julgar as coisas que a gente entende, que ao longo da vida a gente colocou como uma opção, de colocar isso como regra, porque existe uma sociedade que vai cobrar do seu filho questões de pontualidade, questões de ajuste, e contar para ele que a rotina não é algo, um castigo. Muitas vezes a palavra entrar na rotina, voltar à rotina, se torna uma coisa penosa. Uhum. A rotina faz com que você consiga organizar melhor a sua vida e ter sucesso. Achei ótimo o que você falou dessa questão do que eu falo, né, para minha criança, para os filhos. Perfeito, e até para as pessoas que estão ao meu redor, independente de quem seja. Olhar a coisa com graça, né? Isso aí. Dizer assim, vai dar tudo certo, olha que bacana. É. Você ser exemplo, bem, né? Já pensou ser em exemplo. Alunos novos? É. Poxa, você pode fazer amigos, né, diferentes, colocar sempre assim para cima. E se nós estamos voltando a uma rotina, que bacana, eu tenho uma escola, que legal, eu tenho um trabalho, emprego. Né? Uhum. Valorizar. Valorizar, né? Quantas pessoas não poderão voltar à rotina porque estão acamadas, pessoas que não têm para onde elas se dirigirem, né? Uhum. E aí colocar para a criança. E aí a gente observa que como eu gerencio as coisas dentro da minha casa, é como eu gerencio a minha vida. Então, se eu não consigo zelar por nada e não ver graça ou prazer, nem funcionalidade, nem importância, como vai ser essas pessoas nas escolhas? Uhum. Você vai criar expectativa, Luana? Não vai. Né? Se você nunca tem a expectativa de ser pontual, uma festa, um compromisso, você nunca precisa chegar na primeira semana porque as pessoas que vão se adequar depois à sua presença e não você, a instituição que programou, como ela muito bem colocou, todas as atividades. Como que você depois vai planejar a ir a uma entrevista de emprego? Uhum. Qual o curso de escolha se você não vai reconhecer nem as suas potencialidades? E dá valor aos pequenos detalhes, né?
no uniforme arrumado, organizado. Isso aí, o material, né? Separar o tênis, meia, isso aí. Material. Perfeitamente. Essa questão que você falou, vamos organizar o material juntos. Vamos fazer um quadro e colocar lá na parede do nosso quarto, dizendo quais são as atividades que eu vou ter durante a semana. Uhum. Uma ótima dica, né, semanal. É um planejamento. Pode ser na agenda da escola, mas também, mesmo que a criança não tenha muitas atividades, coloca ali. A gente está falando das séries iniciais, mas os adolescentes também têm essa dificuldade. Uhum. São crianças que agora estão passando para o Fundamental 2, são séries com muito mais atividades. Precisa levar um pouco mais a sério. Isso aí. Deixa que a criança organize a sua mochila, mesmo que à noite você vá lá e faz uma supervisionada, né? Dá uma olhadinha se está tudo bacana ali, mas que a roupa de natação, que os cadernos, que o uniforme, que a meia esteja organizada. Muitas vezes participar da própria compra mesmo do material, né? Como que a gente vai fazer? Vamos pesquisar o valor do material? Vamos de loja em loja? Acho que assim, você... Mostrar os kits, que não é tão fácil também, isso, sabe? Porque parece assim, tá aqui, tá tudo pronto. Escolhe qualquer a sua mochila preferida. Peraí, né? Assim, a criança parece que chegou assim, sempre teve. Perfeitamente. Sempre participar de todo esse processo, acho que também é muito importante para chegar a concluir e chegar nessa coisa de voltar à rotina mesmo, né? E eu acho que é aí que você começa a gerar esses valores, né? De dar valor. Isso. De que a vida não é fácil. Nem todo mundo tem tudo. Até passar no ano vai precisar de sacrifício, de esforço. Né? Dois pontos acho que são relevantes em relação à compra. As pessoas, muito quando chegam ao consultório, falam assim, eu tenho isso porque eu não tive as coisas na minha infância. E aí eu quero dar tudo para o filho. Dar o melhor ao seu filho não significa dar o mais caro ao seu filho, mas mostrar para ele como que você hoje consegue proporcionar a ele coisas que farão ele de uma pessoa feliz. Valor, né? Isso é o valor. Valor é uma coisa, preço é outra. Né? Então, isso é importante se fale. E a outra valorização é fazê-lo entender por que as regras elas são colocadas. O uniforme, por exemplo. A escola determina que o tênis é preto ou branco. E a mãe coloca colorido porque, mas ela não vai gostar. Mas todos não estão. Não é bonitinho, né? Por que tem que ser exceção para ela? Isso aí. É um privilégio todo. Perfeitamente. O que que isso... Isso são coisas mínimas que nós farão... Nós somos todos iguais, né? Toda a diferença. Por isso você não é melhor do que ninguém. Por isso se chama uniforme. Uhum. Todos vão estar ali iguais. Uhum. E isso parece coisas tão pequenas, mas que juntando ao todo fazem uma grande diferença na vida adulta dessa pessoa. Uhum. Então, essa valorização que a gente fala tanto. E isso não quer dizer que você vai impor coisas que vão fazer seu filho infeliz. Uhum. Ao contrário, farão ele perceber como que as coisas acontecem para que eu tenha uma vida de sucesso. Uhum. A escola que as crianças estudam, eles fazem reunião com os pais. E, infelizmente, nem todos podem estar, né? Mas sempre fazem esforço para ter ali a presença. E eles dizem muito dessa questão de buscar no horário, para que a criança não fique lá frustrada, esperando. Sim. Porque tudo isso, essas pequenas coisas, faz ficar mais cansativa essa rotina. Isso aí. Né? Sobre essa questão da rotina, voltar às aulas e depois das férias, é bacana já ir diminuindo o ritmo, tipo assim, umas duas, uma semana antes. Com uma semana antes. Do que chegar, de repente, chegou hoje e amanhã já é aula. Com uma semana antes, já começar a dormir no horário normal, a tentar fazer as refeições como faria se estivesse realmente estudando. Porque nas férias, né, a gente come em qualquer horário, come qualquer coisa, né, faz lanche no lugar de fazer uma refeição mais completa. Então, é muito bom, muito importante voltar realmente... antes, participar de atividades, de repente, mais saudáveis, mais centradas, né? Uma leitura, uma ida ao teatro, ao cinema, coisas que foquem, melhor a atenção da criança, né? Para a criança já começar a voltar ao ritmo dessa forma. Não dormir mais na casa da avó. Isso. E é importante falar por quê, né, Luana? Vamos falar para os nossos filhos por quê que isso vai estar voltando, né? De explicar para eles, olha... E por que a gente também não faz da nossa própria casa e do canto dessa criança um momento de prazer? Porque aí a gente acha que férias, como nós falamos no início, só coisas legais. Vou para cinema, chove, é evidente que todos nós precisamos e é muito bacana. Mas que eles também consigam observar que dentro do seu lar é um momento de prazer. Uhum. Os seus brinquedos, o fazer de conta, cuidar brincar das suas no quintal, coisas, né? Cuidar do armário, arrumar o seu armário. Separar os brinquedos que eu posso doar para um outro lugar. E aí esse ritmo, essa rotina voltar. Curtir a casa. Uhum. E aí parece que nós estamos sempre com animação.
animadores de festa, porque a gente precisa ocupar todo o tempo daquela criança. Tem que ser muito divertido, né? É, tem pessoas que falam assim, poxa, esse ano não tive oportunidade de levá-los a uma colônia de férias, como se o seu filho agora vai ser uma pessoa mais infeliz. Né? Então, assim, fazer com que... E muitas vezes eles precisam desse tempo, né? Uhum. O tempo de descansar, de curtir sua casa, né? De ficar ali... Desconectar um pouco, né? Porque as crianças hoje já estão vindo num ritmo muito acelerado desde pequeno. É muito incentivo, né? Uhum. Da internet, né? De eletrônicos. Então, assim, o momento que ele tem para conversar com a família... Isso, né? tomar banho de borracha, de canequinha, preparar uma culinária, né? Um prato com a mãe, com o pai, desenhar. E nem todos os pais entraram em férias com seus filhos, então às vezes eles precisam ficar em casa. Mas a casa tem que ser um lugar legal, e aí não vai ter dificuldade de voltar a esse ritmo e horário. E por que, que eu tenho que dormir? É só para eu acordar feliz? Não, porque o seu cérebro precisa descansar para que ele guarde as informações. Mas eu queria falar uma coisa que é o contrário, que eu sei que existe. São famílias muito regradas. Tudo aqui, a gente fala assim, das férias assim, relaxa e tal, isso aí, hora. Só que tem famílias que são muito regradas. Nas férias, é bom desconectar um pouquinho? Sim, até mesmo liberar, né? Por que, que nas férias, gente, eu preciso estudar? Fazer cópias nas férias. Gente, aprendizado, ela precisa ser acontecer uma coisa prazerosa. E entender que não é porque eu nasci, tô de castigo, vou estudar. Né? Eu aprendo porque isso vai me possibilitar sonhar com quaisquer coisas que eu queira ser, exercer. Porque nas férias você não deixa de aprender, né? Você está aprendendo outras coisas. Você aprende coisas novas. De forma lúdica, de forma ali, lúdica. Né? Pisar no chão. Isso. E até assim, e até muitas vezes tem um incentivo de começar um novo curso, né? uma nova experiência profissional e tal, a partir das férias. Uhum. É uma experiência que você teve nas férias pode impulsionar a fazer milhares de outras coisas novas durante todo o ano, né? Você perguntou sobre a dificuldade se é maior ou melhor, menor para as crianças ou para os adultos, realmente é para os adultos. Assim, as crianças levam com muita tranquilidade, leveza, né? O que a gente tenta fazer como professor é planejar atividades saudáveis, agradáveis, né? O ambiente seja propício para a aprendizagem lúdica, né? Que eles estejam ali, que eles tenham vontade de estar ali naquele momento e de voltar depois, né? De continuar todo o ano letivo. Né? Entrar no ritmo e continuar no ritmo. Perfeitamente. E que as palavras de incentivos para o retorno não sejam lembrando os insucessos do ano anterior. Não. Né? Lembra que você não... Né? Vê se dessa vez você faz isso. Vê se... Não é legal, né? Não, mas colocando, vai ser uma oportunidade nova. Profetiza, né? Vamos profetizar a palavra de trocar estratégia, né? Às vezes o que falta é mudar a estratégia. O professor mudar a estratégia na escola, o pai e a mãe mudar a estratégia da escola, porque às vezes a cobrança é muito grande em cima do aluno, mas assim, os adultos responsáveis também não estão vendo a estratégia que está usando e que pode mudar a estratégia para tentar melhorar. Até o fato de sair para ir para a escola, às vezes é tão corrido e fica brigando, pô, não precisa... Por que não fazer isso antes um pouquinho, para poder sair com uma leveza? Se organizar de um dia para o outro, separar o uniforme. Ouvindo uma música boa, fazendo uma oração. Deus abençoe seu dia. Os pais acordam atrasados e quer que ele, os filhos já estejam... E a culpa fica toda descarregada neles, né? E como mudar? Acho que essa mudança, sem dúvida nenhuma, faz toda a diferença. Daqui a pouquinho a gente volta com mais Espaço Feminino. De volta, né, ao ritmo do dia a dia, passou esse período de férias, tem gente aí que ainda tá, né, com um tempo mais leve, na verdade férias acontecem durante o ano inteiro, né, cada pessoa vai tirando um período de férias, mas não tem nada mais gostoso do que a gente chegar em casa, ou em qualquer ambiente, né, Clarice, com um perfume abençoado, cheiroso, que gera paz, dá uma calma. Né, quando você, eu tava contando calma, aqui pra ela. Concentra. Eu tava contando aqui pra ela quando eu cheguei em casa e coloquei um aromatizador. Nossa, eu abro a porta da casa e fico assim, que gostoso daqui. Isso também, né, a gente pode fazer pros nossos filhos, que gostoso daqui. E não é só às vezes um cheiro, como a gente vai fazer hoje, né? Um aromatizador de ambiente, que ela vai fazer, que é melhor ainda, que é natural. Mas aquele cheirinho do bolo, né? Daquela comidinha feita em casa, com carinho. Cheiro de amor, né? Que abraça. Mas existem pesquisas que falam que
que determinados aromas despertam determinadas emoções. Uhum. E isso é explicado neurofisiologicamente. Verdade. Né? Então, assim, na escola, se quiser um aroma que trabalhe atenção, foco, concentração, coloca um alecrim, coloca um limão. Uhum. Isso ajuda a dar foco. Uhum. Se a pessoa precisa amolecer aquele coração, precisa de mais amorosidade, uhum. usa um jasmim, uma rosa. Está muito irritada, né? Se está irritada, se está mais deprimida, se está triste, usa uma laranja doce, um uhum. cítrico, que uhum. te dá um bergamota, que é maravilhoso, te dá um up. Tem os cheiros de canela, né? Tem canela é mais afrodisíaco, uhum. é assim, é mais forte, te dá uma chamada, mas... Nem sempre a canela... Agrada. Ela vai agradar e ela vai ser boa, porque ela realmente te deixa mais ligado, ah, né? Entendi. O que a gente vai fazer hoje aqui é um de lavanda, uhum. que é tranquilo, é para dar tranquilidade, harmonia, calma. Clarice, fala um pouquinho do teu trabalho, como é que você Bom, tem feito aí? Eu tenho um empreendimento que se chama Mimos, uhum. né? Naturais e artesanais, onde eu faço cosmética natural. Uhum. Então, eu faço todos os produtos de higiene pessoal, de cosméticos, de maquiagem. Então, isso foi uma coisa que eu fui para a floresta, passei 20 dias com os índios, aí foi onde eu descobri realmente riqueza, o mundo vegetal, né? A forma como eles vivem, que a gente não precisa de nada disso que a gente tem aqui. Uhum. E eu comecei a me interessar. Aí, quando eu voltei, comecei a estudar e comecei a fazer um monte de coisa. Então, paralelo ao meu trabalho, porque eu sou osteopata, uhum. eu tenho esse empreendimento. Uhum. Então, isso hoje em dia faz parte de mim, né? Realmente... de utilizar as coisas aí, cada né? vez mais naturais. E acho que é bacana que também que você vive descobrindo coisas, né? Perfumes. Tempo inteiro. Técnicas. E eu vou te falar hoje de um aromatizador, que a gente vai precisar fazer um extrato. Uhum. Mas o extrato do aromatizador é o mesmo que você pode usar para uma água de lençol, que é a mesma que você pode fazer com própolis, um spray para sua garganta. Uhum. Ou um extrato de uma baunilha para usar no seu bolo. Então, você não precisa ter... várias coisinhas na sua prateleira, uhum. cada uma para uma coisa diferente. Né? A natureza está aí e oferece para a gente. Então a gente precisa aprender a mexer com isso. Né? Utilizar. É. Tá, então, para fazer o aromatizador, a gente vai precisar do quê? Tem aqui na tela algum material? Vamos lá. O material é o seguinte. Álcool de cereais, isso. água destilada, planta seca isso. e o frasco? O frasco com spray. Com spray, perfeito. Só? Só isso. Simples assim? Simples. Então vamos lá, mostra e pra gente planta, como é que é pra gente fazer tudo isso. A planta, a gente pode utilizar a pétala de uma... da lavanda. Essa lavanda, gente. De flor. Deixa eu sentir aqui. Gente, lavanda é maravilhoso. Eu senti, um dia eu tava viajando e tinha uma... A planta de lavanda, uhum. e ela é linda, né? Lilás, perfumando o ambiente. Maravilhoso. Esse acalma, né? A lavanda muito, dá muito, acalma muito. E você pode usar com bebê, roupa, você pode usar na roupa, uhum. você pode usar em quartinho de criança. E uma coisa que eu sempre gosto, quando eu vejo a planta, mesmo in natura, na terra, uma coisa é a gente pega a planta, passa a mão nela uhum. e leva ela para o rosto. Mesmo. Você concentra todo aquele seu aroma e inspira. É. Veja, aquilo ali dá um banho. Uma experiência, assim. Né? É muito bom, muito bom. Mas você pode fazer isso assim com plantas, né? Com flores, pode usar resina, isso aqui é breu branco. Olha o aroma disso. Nossa! A fava. Gente, que coisa diferente. A fava da baunilha. Um cheirinho de... Lá em Belém a gente fala patchouli. Não sei se você ouviu falar. Mas não... Mas lembra patchouli esse. O patchouli não é nessa daqui, não. A baunilha. Já é bem docinho, né? Ai, isso aqui demais. É uma semente. Pra mim, coco e baunilha. É bem doce. Que é bem balsâmico, né? Uhum. Pode usar uma semente, desde que seja aromática. Essa uhum. aqui é de cumaru, vem de Belém. Também é docinha. Cumaru? Cumaru, é uma delícia. Aproveitar, mandar um beijo pra todo mundo lá de Belém que nos assiste. Deus abençoe vocês. Anis estrelado. Minha terra. Anis. Essa aqui é uma sálvia branca, ela não é daqui do Brasil, não. Esse aqui já tem um ar mais, ele tem um cheirinho mais, um pouquinho mais pro cítrico, né? Não sei. Ele é mais um especiado. E esse cheiro amadeirado também é muito bom. E os amadeirados também ajudam a fixar o aroma, também é muito bom pra composição do aromatizador. E isso aqui também é um
É uma é sálvia branca, ela é americana, não é daqui. Mas ela tem um aroma também muito mais bom. Mais temperinho, né? Tem um cheiro mais... É, mas essa aqui não é muito para tempero, não. Usa mesmo para queimar e para aromatizar. Mas lembra já mais essa questão do tempero de... Mas ainda pode usar como tempero manjericão. Spray de manjericão é muito bom. Uhum. E é bom também para atenção. Menta, né? Menta é maravilhoso. Capim, limão, eucalipto. São plantas que a gente pode estar fazendo isso para fazer o aromatizante. Tá. Bom, então a gente só vai fazer uma mistura. Cheiros, vários cheiros aqui. É muito bom. Para passar uma tarde nas férias, brincando com seus filhos, fazendo isso, acalma qualquer criança, concentra qualquer criança. E dá valor para a família, natureza, né? E faz uma relação resgatar muito grande. Essa questão de que Deus criou tanta coisa maravilhosa para a gente aproveitar e a gente tem que curtir e dar valor. É isso aí. Vamos lá, colocar a mão na massa. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é extrair o aroma da planta. Uhum. Então, existem algumas formas, alguns solventes. Aqui a gente vai falar do extrato alcoólico. Uhum. Na verdade, é uma tintura, porque extrato e tintura, a única diferença é a concentração. Então, a gente aqui vai fazer uma tintura, que significa que, para 1 grama de planta, eu vou usar 5 gramas de álcool. Tá. Então, eu vou sempre multiplicar por 5 a quantidade que eu usar de planta, tá? Então eu venho no meu pote, aqui já tem, eu coloquei aqui. Eu vou um período aí? Vai ter que ficar. Eu sabia que eu ia precisar de 30 ml para quê? Então eu coloquei 6 gramas de planta com 30 ml de álcool. Uhum. Tapa com papel laminado, pode colocar em cima de uma meia. A gente tem que aprender a reciclar tudo, né? Então, aquela meia que tá meio furadinha, que já não usa mais, já limpa, deixa ela separada para você guardar os seus extratos. Ele vai ficar no escuro. Uhum. Coloca dentro de um armário, num local seco e deixa lá por uns 15 a 20 dias. Uhum. Todo dia balançando um pouquinho para permitir que esse álcool extraia, né, melhor o princípio ativo. Uhum. E aí ele vai começar a cada vez ficar com um aroma maior. Você pode todo dia abrir um pouquinho para evaporar um pouco daquele álcool mais forte e aí vai ficando só o aroma da planta. Feito isso, já tendo esse extrato, e assim, uma dica. Se você quiser fazer um extrato dessa forma, de baunilha, você pode usar no seu bolo, no seu doce, na comida. Entendi. Pode fazer com laranja, fazer o bolo de laranja e pingar uma tintura de laranja, que também é muito gostoso. Então, depois que você deixou lá os 20 esse dias... Esse já está com o processo? É, esse já está com o processo. Deixou os 20 dias, a gente coa. Que essa aqui eu já sei que vai ser o que eu vou precisar, né? E aí, o que eu vou precisar fazer? Eu só vou... É muito, muito simples. Eu vou misturar. Sentir aqui. Eu vou misturar. Tá com bem alcoólico, né? É, ainda tá. É, eu vou misturar 30 ml de tintura. Uhum. Vou colocar 30 ml de água e 40 ml de álcool. Uhum. Ok? Então, para fazer 100 ml... Eu sei que já tenho 30 aqui. Esse é aquele que eu vou deixar com o palito aberto em casa? Não, Ou é aquele de spray? Esse é o de spray. Ah, o de spray. Você vai espirrar no ambiente, tá bom. Esse é o de spray. Qual é a diferença entre o spray e o... Que fica com o palitinho, com né? palitinho. Com essa quantidade... É essa concentração. É, o difusor é com palito. Uhum. Com essa concentração do extrato, ele não vai ter uma força para aromatizar um ambiente Entendi, muito grande. Por isso é só no spray. Então vai ter que concentrar mais o extrato e ainda vai precisar usar um óleo essencial para que o aroma fique mais forte e consiga realmente propagar no ar. Tá. Tá? Da mesma forma, essa mesma mistura a gente pode usar com lençol, água de lençol. Uhum. A diferença é que eu vou colocar mais água. Vamos fazer que a gente já está com o tempo corrido. Então desculpe. Então vamos lá. E aí eu vou para os 30 ml de água.
Vou para 60. Clarice Seix está ensinando para a gente a fazer um aromatizador de ambiente, aquele spray, para ficar em qualquer ambiente, né? Qualquer lugar a gente pode usar. Ficar com um ambiente leve, cheio de amor. Acho que é cheiro de amor. É isso aí. E completo com o álcool. Eu tenho uma quantidade assim, maior assim, de óleo essencial por causa dos produtos naturais. Então, eu ainda gosto muito de pingar o óleo essencial. O óleo essencial é um concentrado da própria planta, também é natural. Você está usando também... De lavanda. Porque existe no mercado óleo essencial de breu, óleo essencial de lavanda, óleo essencial de anis estrelado. Ou se eu quiser fazer uma sinergia, quer dizer, uma mistura, eu posso, de repente, fazer o extrato, o aromatizador utilizando uma tintura de lavanda e pingar um óleo essencial de sândalo, né? E aí a gente faz uma mistura... Perfeito, tá pronto, é só colocar no... Tá pronto, aí é só colocar... Okay. Esse foi o aromatizador que a Clarice apresentou aqui pra gente. Espero que você se inspire também na sua casa, né? Pra ter esse prazer, né? De aconchegar as pessoas quando entram em qualquer lugar. Tenho certeza que vai ser uma bênção. Obrigada, Clarice. Nada. Deus te abençoe. O que a gente vai fazer? A gente vai pro break ou vai direto pra sala? Chama o break? Então pronto, daqui a pouquinho a gente volta com mais Espaço Feminino. Voltando à rotina, a gente tem que voltar também a pensar no uniforme, quando a gente falou, né? Mas também no nosso look do dia a dia, da correria. Nós que somos mães, eu tô super confortável com esse look aqui da Theodora Vertes. Olha que linda essa calça. É uma calça que pra mim era boca de sino, né? Mas agora é flare, né? Dá pra mostrar? Aqui, ó. Abertinho aqui embaixo, tá certinho? Olha que lindo, né? Fica bem confortável, bem charmoso. Com esses detalhes do botão aqui do lado também. Ela é uma cintura alta. Combinando com essa camisa, eu fiquei apaixonada. Olha só, esses botões. E ela pode ser ombro a ombro. Só que eu prefiro usar assim, fechadinha, fica mais discreto. Um beijo para todo mundo lá, tá? E também da Theodora Vertes, que sempre me abençoa, parceira maravilhosa. E eu tô aqui também usando os acessórios, que eu li esse brinco, da Fairuz. E ela é toda em metal, ó, escuro. São semijoias, olha aqui o anel, que charme. Ainda tem a pulseira. E elas trabalham juntas, gente. Deixa eu virar aqui a pulseira que ficou torta. Olha só. Elas trabalham juntas e combinaram até com o botão da calça. É muito chique. Gente, vocês são muito especiais. Theodora Vertes, Fairuz. É a Lu e a Valéria. São bênçãos na minha vida, gente. Vocês não têm noção. O que é gravar tanto programa com roupa do próprio armário? Não tem condições, gente. Fora que elas inspiram, né, essa questão dessas tendências. Sim. Super legais. E aí você volta à rotina, a gente, tô aqui voltando à rotina, apresentando para vocês esse programa, super feliz com essa graça, com essa alegria, aprender coisas novas, né, essa oportunidade que a gente tem de viver algo novo, é extraordinário. Agora acabei de aprender o aromatizador com a Clarice, aprendi aqui com as meninas, essa rotina, essa loucura e essa valorização, né? Sim. De repente, não fazer disso virar um caos, a correria, mas fazer, de repente, refletir, poxa, o que eu errei ano passado? O que né, eu poderia ter feito com mais calma? O que eu posso me desconectar? Como é que eu posso fazer essa rotina mais leve? Sim, é valorizar o que você tem, né? Muitas vezes o que a gente acha que não fez, o que errou, são, na verdade, ideais que a gente coloca, são expectativas e precisamos ter expectativas, é evidente, sonhar sempre. Contudo, o que eu posso fazer, o que é possível fazer, envolver a todos. Né? Agora, no bloco anterior, falando sobre todos esses aromas, e realmente, como a colega falou, sobre as pesquisas que falam sobre o quanto isso desperta, né, os nossos neurotransmissores, as nossas bioquímicas, né, os produtos do cérebro. Então, assim,
se um cheiro é capaz de despertar uma sensação, uma emoção, né? Olha só que bacana, na natureza eu consigo fazer com que neurotransmissores sejam produzidos e eu tenha mais sucesso na minha concentração, favorecendo assim meu aprendizado. Uhum. Como que você desperta na sua casa a emoção dos seus filhos, do seu cônjuge? Uhum. Como que você vai despertar na sua rotina os neurotransmissores do prazer, do amor? Sabe o que eu me lembro, você? De acordar e sentir o cheiro do café da minha mãe. Olha. Gente. Do bolinho quentinho. Que coisa boa. O que isso desperta em você, Luana? Né? A alegria, o aconchego, o cuidado. Uhum. O sabor, né? Não é? mas lá em casa a gente não tem o hábito de tomar o café. Que tal você despertar isso com bom dia? Faz bom dia, luz do dia. Que seu dia seja maravilhoso. E não, como é que é? Já tá atrasado. Vamos acordar? Por que não? Não é? Lá na cama, dar um beijo. Não dizer, é? Bom dia, querida. E um abraço, né? É? Isso pode ser rotina, mesmo que seja em tempo de férias. É verdade. Então, voltamos à tranquilidade quando ela existe dentro de cada um de nós. Façamos o nosso corpo um tempo de espírito. A gente não chegou a falar, sem dúvida nenhuma, que é muito importante a questão da programação, né? De pegar aquela agenda, de escrever. Isso. Para poder você não ficar no caos. Faça aquele quadro ali, e é muito importante. Pessoas que têm dificuldade de concentração, de atenção, de organização, ter um quadro ali, algo que seja visual, que eu consiga. Ah, hoje é segunda-feira. Nem que seja na frente da geladeira. Eu preciso disso. É importante. E isso faz com que você consiga alcançar, tenha menos dificuldade de frustrar. As frustrações serão menores, né? Do que eu não consegui alcançar. E os seus filhos conseguirão, com toda certeza, entender toda essa organização. Isso vai diminuir aquela gritaria dentro de casa, aquelas indisposições. Já que a gente trouxe a Clarice aqui. Clarice, você tem algum ritual assim que você faz do seu cotidiano para que tenha mais paz, para que as coisas aconteçam e não saia do eixo? Eu tenho. Eu tenho algumas plantas para mim que são, assim, muito importantes, que eu estou sempre com elas. Tem música. Música e cheiro, para mim, são duas coisas que me acompanham sempre e que me ajudam bastante. É uma ótima dica. E se eu tiver, assim, muita gente, porque eu faço muita coisa ao mesmo tempo. Uhum. Então, eu fico, às vezes, meio acelerada. Se eu parar para mexer com a planta, em meia hora eu percebo assim, que meu coração já tá batendo mais lento, que minha mente já está mais focada. Tem um óleo para mim que é muito importante, que é o óleo essencial de pinho. Uhum. O pinho, tanto é que material de limpeza tem esse cheiro, né? É. Então ele limpa. Quando eu estou meio assim com 20 mil pepinos para resolver e não sei qual que eu faço primeiro, põe um pinho. É como se equilibrasse, né? Eu tenho um aromatizador, que é um colarzinho, eu pingo ele aqui e passo o dia inteiro com aquele aroma. Acho que pode até passar em algum lugar do corpo, né? Por exemplo, aqui. Aí sempre que você está muito agitado, estressado, dá uma... Mas o óleo essencial, ele não deve ser passado direto, porque ele é muito concentrado. Uhum. Então, dilui qualquer óleo vegetal. Uhum. Pode até ser no óleo, no azeite, no óleo da cozinha. Pinga um pouquinho, mas passa no óleo, passa o óleo, não o óleo essencial direto. Eu acho legal ressaltar a questão da oração, porque a gente fala muito na respiração, né? Eu acho que quando você começa a pensar e agradecer, como a gente começou a falar do programa, gratidão de estar vivendo esse momento, né? O viver hoje também, para não ficar se preocupando isso, muito. Ana? Não seria conectar-se, né? Olha, ela está muito agitada, ela se conecta a um cheiro, uma algo música. Que, né? Nós podemos também orar, agradecer, ter a gratidão. Isso faz você olhar para dentro e entender, gente, que isso então vai de dentro para fora. É a essência, né? Não é de fora para dentro. Nunca. Então, voltar à rotina, ter mais tranquilidade, menos frustração, mais gerenciamento das suas emoções, sempre é entender que é de dentro para fora. Uhum. Ela não precisou comprar nada, as plantas estão lá. Nós não vamos precisar estar em um outro ambiente, a não ser concentrados orando a Deus. Ir para lugar algum. Não é? Né? Então, olha só, conexão. Conexão. Fé, né? A fé, eu acho que sim, move montanhas, né? Então, nada melhor do que você ter fé para começar, dar forças para essa... Voltar a essa nova rotina. Então, quando você tem fé e vislumbra alcançar algo, né? Daqui a algum tempo, voltar à rotina, começar tudo de novo,
né? É, fica muito mais simples, muito mais fácil. Eu faço algumas perguntas assim, quem eu sou, o que eu quero, para onde eu vou. Justamente. Né? Para poder a gente... E isso aí, você fica perdida no mundo. Perfeitamente. Isso é autoimagem, né? Quando eu sei quem sou, quais as minhas potencialidades, quais as coisas que eu preciso melhorar, eu consigo ter uma autoimagem, o quanto eu sou capaz, consigo ter fé e acreditar que isso vai dar certo, eu consigo gerenciar as minhas emoções me conectando novamente, e aí eu consigo melhorar o que é minha autoestima. Valorizar, e abençoar as pessoas que estão ao meu redor, e fluir nessa rotina, isso de forma leve, agradecido, feliz, né? Sorrindo. É, valorizar essa rotina, né? E para de colocar a culpa nos outros, ainda né? que as expectativas ajudem. Culpa na rotina, porque às vezes, assim, não deu certo. Não deu certo porque eu tenho uma rotina pesada, porque essa rotina, eu não saio, eu não brinco, eu não passeio, eu não viajo, né? Precisa. Não precisa disso. Encontre. Assim, faça da sua rotina uma Escreve né? Uma rotina agradável, isso, saudável. Esse é o horário para eu descansar, para ler o livro, para meditar. E se eu tenho que trabalhar, se eu tenho que estudar, que seja agradável, né? Que seja saudável, que seja legal, que seja animado. 100% ali, né? Concentrado. Isso aí, justamente. Eu tenho escapes de pensamento. E que as viagens não sejam para fugir. Mas para que elas sejam para novas experiências. Justamente. Como 20 dias na floresta, já pensou? 20 dias na floresta, novas coisas. Novos sejam aprendizados, novas experiências, né? Aprendizados. E não para fugir, porque eu não suporto esta rotina. Meninas, quero agradecer, gente. Que gostoso, né? Eu que agradeço. É que nem você tá olhando a gente aqui. Vocês estão sentadas, sabe? A gente não tá correndo, desesperada, né? Apesar de ter hora para as coisas, a gente tem que estar, acho que se dedicar 100% para aquilo que você está fazendo, né? Para que isso vale a pena. Então, quero agradecer a presença de vocês. Muito obrigada, viu? Obrigada. Deus abençoe. E também quero agradecer a você que nos assistiu. Grande beijo. A paz.